por fim chegou 2019, o ano que já estava bastante tempo à espera. Por fim, agora posso dar uma explorada, posso tipo ver o que é que pode haver de novo. Agora está tudo cheio de neve, não vai dar para ver muita coisa. Mas vou dar um passeio. Às tantas encontro alguém pelo meio do caminho. Bora lá, a ver aqui o meu mapa. Bora lá no paraíso das palmeiras. Vou apontar aqui o meu mapa para onde é. Onde é? Pronto. Bora para lá agora. É só seguir a trilha. Ai, estou quase a chegar ao paraíso das palmeiras. A ver aqui. Meu mapa aqui tá certo aqui no meu mapa. Pronto. É só este caminho aqui e já chegamos lá. Por fim, cheguei aqui no paraíso das palmeiras. Bora lá ver algumas, ver lá nas notícias, nos jornais, se há algumas coisas, se há alguma coisa nova. Agora que a gente todo sumiu. Aqui. Uma coisa que deram de nome. Aqui de que o nome de teletransporte. Ui. Eu nunca ouvi falar dessa coisa aí, chamada teletransporte. Ela é azul e é meio que feita de raios. O que é que eu dali? Mano, aquilo é igual à imagem. E a cidade sumiu toda. Que será isto? Não, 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 não. Isto aqui está uma. Que aqui está? Está-me a puxar? Não, que será isto? Ter de entrar para descobrir. Agora que eu estou sozinho e a cidade toda sumiu. Vou parar de estar aqui a falar e vou mais a entrar. Então, olá pessoal. Esta foi o começo do filme. Espero que gostem. 5 likes. Eu faço a parte 2. O que será que acontecerá? O que é que será que aconteceu quando ele entrou no portal? Naquele teletransporte, que é o que se chamava lá no filme. Vamos descobrir isso no episódio 2 do filme. Por isso, pessoal, então é 5 likes, eu faço a parte 2. Por isso, pessoal, espero que tenham gostado. Este foi o vídeo e tchau!